pressa, garoto, sem pressa! Vai lá, garoto! Vamos lá, vamos lá, muito bem! Vamos mostrar pra eles o que somos capazes! Eu não acredito. O que esse cara tá fazendo? Peraí. O que você tá fazendo com o meu carro? Você atrapalhou o meu batedor com 3 jogadores na base. Eu atrapalhei o batedor? Ah, você tá falando desse joguinho aí. Tudo bem. Foi mal, hein? Michael! Segura aí. Ela que não pense que é o banheiro. Foi um banheiro na última temporada. Ai... Amor! Oi. Olha, desculpe se ele causou problemas, tá? Ele vai consertar. Mas pode, por favor, me dizer onde tem um banheiro. Bom, a maioria dos banheiros por aqui foi fechada por causa do nosso joguinho. Mas pode tentar o Zip, que fica a 3 quilômetros daqui. Ah, tudo bem, amor. Tá, vamos, tá bom, eu tô apertada. Eu tô indo. Espera só um pouquinho, que é meu assunto pra resolver com esse pessoal aqui. Querida, tá? Eu tô apertada. É um assunto pra homem, tá bom? Minha nossa! Ei, espera aí, ô gordinho. Vamos lá, menino. A gente não terminou aqui ainda, jogar. Não. Como é que vai ficar o meu carro? Vamos voltar pro jogo agora. Que é, ô baixinho? Que tem... Ray, volta aqui, espera aí. Ai. Anda logo. Zip, zip. Tá tudo funcionando. É antigo, mas tá inteirão. Anda logo. Corre, meu amor. Corre. Anda logo, que tá caindo alguma coisa atrás de você, meu amor. Que é isso, hein? Não tá aguentando segurar, né? Cala a boca. Corre, menininha.